Eu estava postergando esse momento. Eu estava querendo não chegar nesse momento, mas esse momento chegou! Ai, Jesus, eu vou morrer! Eu vou morrer! Como é que faz? Gente do céu! Ai, Jesus, vai dar ruim. Porra! Como é que faz o que eu quero fazer? É ZS, só tem coisa estranha. Ah, é shift, né? Aí, ó, tá, vai. Tá, é shift. Ai, aí você pula. Ah! Ai, pai do céu, ai, pai do céu. Aqui, né? Pega, chegamos, gente. Puta que pariu, eu sou uma merda, velho. Vai se fuder! Porra! Não consegue, né? Gabriel, eu sou horrível. Jesus, eu não sabia que era tão ruim assim. Vai dar ruim, caralho, um monte de coisa. Ó, chegamos. Z. Ai, Jesus, é muita coisa pra fazer. É Z. Ai, meu Deus do céu, eu não consigo. Cara, eu não consigo. Vai. Caralho, essa porra tá me deixando com ódio. Parece, seu Mario, filha da puta. Ai, ô escrota. Tem nem nome pra vocês, eu ia apelidar vocês, não tem? Todo mundo aqui é escroto. Aí, ó, escrotão soltando pum. Ai, que bonitinho, gente. Esse é fácil. Olha o fácil. Darling, I will be loving you till we're 70. Baby. Tá gravando, Cherry Guns? Oi, tô sim. Cherry Deus! Violita. Fiquei chateado que você botou no seu highlight. Carrega aí, que eu sou horrível nesse game aqui. Oi? Carrega que eu sou muito ruim nesse jogo. Colocou no highlight. Eu não botei, como é que é? Aquela você partida lá. Você colocou no highlight. Ah. Foi no vídeo, velho. Reclamem com o Gabriel. Que dia foi isso? Não tô lembrado, não. Tá lembrado, não. Não, nunca nem vi. O jogo tá muito liso, velho. Nossa senhora! Nossa senhora! A resolução bosta. Senhora! Cadê o teu bala desse cara aqui? Mata só ele aqui de novo. Carrega, chão. Aí, não tem ninguém, vagão. Pode entrar, agora vira na rotação. Brad Sherry? Devo dar sério mesmo. Correu, era falta. Aqui, correu, não, correu. Não. Ah, matou bem ela. É Fischer. Boa. Eu abri até aqui. Nossa senhora, joga muito. Vamos aí pra você pegar o highlight. Tá dando bom, tá bom. Boa. Direita ainda. Ei, o cara tá visível. Doideira. Vai jogar muito. Tá visível na minha tela. Tá com sede de kill mesmo. Aí, é o destino, era pra você matar ela. Peraí.
Butcher, nossa. Ah, mano, o Ranked é muito chato. Aí, Sherlock. Sabiam que eu vou deixar de ir pra China porque eu tenho prova? É horrível mesmo. Cara, eu acho que a China é um dos países que eu mais queria visitar na minha vida. Ah, foda-se, velho. Não dá pra você tá de brincadeira, mano. Não, não, você tá de brincadeira, velho. Que você não vai pra casa de prova. Eu não vou, velho. Eu não vou fazer segunda chamada nem fudendo. Ah, foda-se, velho. Como Deus, assim, foda-se? Eu tô pagando caro pra caralho na minha faculdade, eu sou imbecil. Ah, mas não dá. Aí a viagem pra China é barato. Eu tudo quiser pra China. Tá, não, porra, velho. Eu prefiro meu currículo do que uma viagemzinha pra China. Ah, não é nada. Tu acabou de falar que é o país que tu mais queria conhecer. Eu sei, mas eu prefiro meu currículo. Não, ah, que sai que fora, velho. Currículo que, velho? Nossa, mano, agora tô com. Agora fui brabo. É. Eu tô brabo, mano. Que alegria. Ai, também, né? Porra, moleque mata 16 bonecos, como é que não ganha assim, velho? O cara nossa, estourou a porta na hora que céu. Eu abri rapel do outro lado do mapa. Ô, Gabriel, por favor, faz uma montagem aí. Queria que tivesse dois Psycho no time só pra jogador comigo mesmo. Muito bom, velho. Ah, bom, caralho. Olha o jeito que ele segura a arma, ó. Boladaço. Nossa senhora, muito bom, mano. Qual DMS que você tem, cara? Matei os meus ali no final, matei os dois ali. Relaxa, Cher, matei os meus e o seu, pode botar na conta. E do Twister também. Na conta. Tá limpo entre aspas aqui. Tem não, tá no corredor. Uá. Tem um pulso aí, acho que você tá pegando. Tem um dog lá também. Você plantou, né? É, tô vendo que tá reforçar tudo aí. Boa, linda. Tô lá atrás, sei lá. Linda. Balinha. Tá no saguão, pilares. Em frente à porta da biblioteca. Olha aí. PZD nunca xinga ninguém. PZD é um anjinho, só na presença da namorada dele, porque ele quer mostrar que é machão. Nem fudendo, nem fudendo. Isso é verdade. Não, isso é verdade. PZD, é caralho, cara, isso é muito não, isso, isso é real, isso é real. Isso é... Mano, cara, nossa, a Cher pegou. Não, a Cher pegou no ponto cara, realidade. Louco, não, a Cher pegou no ponto muito real. Isso é muito real mesmo. O cara só fica. Puta que pariu! Nossa, mano, a Cher é muito boa, velho. Mano, sempre mata o pneu, cara. Ela sempre mata o Pinel, ela sempre mata o Pinel. Ah, esse Pinel é bicho, desculpa aí, não sei quem é. Bom, vem só se enxerga. Dá esse fire, Não, relaxa. Não, relaxa que eu quero ver. Ô, o Mark tá rotacionando. Ô, matou já. Só quero deixar ele cego, velho. Relaxa. Pega um pedido da tiro aí que eu deixava cego. Planta. É o vagão. Ó, pizza. Nossa, como tá o. Caiu aqui.
Caiu aí? Tá. Nossa, nossa, chegou já, tá perdeu a kill, velho. Nossa. Quem escala você não, posso ser vocês. Caraca. Principal. Mano, como eu tô me fodendo, eu vou picar aqui, putz, vou morrer aí vocês ganham. Eu vou picar na janela. Olha lá, cara, bate, velho! Horroroso! Não acredito que eu dei dois. Ah, você matou! Porra, vai tomar no cu, caralho! Jesus Cristo! Mano, que essa? Merda foi essa, velho? Janela, janela! Eu mato o cara e põe me resta. Não, velho! Olha, cadê o cara? Cadê não, o cara? Vou morrer! O que você quer, ô, moleque? Oh, essa arma do Buck é muito ruim. Vocês abriram a falou, porta? Falou, rapaziada! Falou, rapaziada! É nóis! Embora. Falou, velho! Cara, esse ataque é muito cuzão, mano. A galera só entrou aí, oi, qual é? Vocês não ofereceram nada? Pô, ofereceu o que, caralho? Tem nada. Quer um cafezinho? Tem café aí pra caralho. Oferece. O que? Tem nada. Oferece a dona Vânia, velho. O pessoal que sai com a vergonha. Fã da ah, dá o lesson aí, brother. Pô, que vergonha do caralho, meu irmão. Pô, os caras vão ficar mó triste, a gente nem conversou com os direitos. Nossa, isso foi a vergonha mais alheia mano. Do mundo. Olha de pica, velho. Ah, mano. Mano, que... Olha lá, olha lá. Omega! Cala a boca, velho. Caralho, que gameplay exagerado, gente. Eu vou te agredir! Twister, entrou, Twister! Fez merda, não fez? Fez merda! Pra caramba! Porra, avisa que você vai entrar! Agora fudeu, Bahia! Ah, só se mata os dois aí, joga uma granada aí, vai! Não, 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 não! Por favor, não, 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 não! É, agora se mata também! Não! Meu amor de Deus, se mata, vocês vão perder! Obrigado! Nossa, ainda bem opa! Cara! Não, faz tática agora nessa porra. Agora vai ser pro League também, foda-se. E morreu.